galera que acompanha o AutoRPM, eu espero que seja tudo ótimo por aí com vocês. Sejam bem-vindos ao Aras Tuiuti para um teste que eu estou absurdamente curioso para fazer. História é a seguinte, senhoras e senhores, temos aqui o seu João, nosso Ford Fiesta, inclusive meio machucado por culpa minha, mas vamos deixar isso para lá. O grande lance é o seguinte, pessoal. Temos aqui uma nova caixa de câmbio, uma nova caixa de marchas mais curta, né, encurtada. O câmbio 1.0 com a relação final do 1.6. Temos freios maiores, temos suspensão da Impacto Especiais. E aí? Será que isso vai mudar alguma coisa na nossa aceleração, frenagem ou retomada? Está na hora de descobrir. Então, sem enrolações, queria lembrar vocês que tudo que a gente faz aqui só acontece com o apoio da pneufrio.com. Todo esse conteúdo técnico, investigativo e tudo mais só acontece por conta dessas empresas, pessoal. Então não deixem de valorizar, pessoal, as empresas que valorizam vocês, inclusive com um cupom de desconto. No caso da pneufrio.com, maior e-commerce de pneus do Brasil, o cupom AutoRPM te dá 2% de desconto. No caso da Acer Filter, a maior marca nacional de filtro aeroesportivo, o cupom ARPM10 te dá 10% de desconto. E no caso da Loja do Mecânico, o maior e-commerce de ferramentas do Brasil, o cupom ARPM te dá 3% de desconto. Vamos acelerar! Alright, vamos lá. Temos que bater, olhem só. 0 a 100, temos que bater 12,56. Foi a melhor passagem da última vez. E hoje vai ser o quê? Vamos lá. Ué, 0 a 100, 12,66. Fritamos demais. Que decepção. Tínhamos que bater 12,56 no 0 a 100. Fizemos 12,66. Vou fazer de novo. Zero a 100 em 12,57. Não mudou nada. 0 a 40 em 2,88 segundos, 17,51 metros. 0 a 60 km por hora, 5,54 segundos, 54,32 metros. 0 a 80 km por hora, 8,59 segundos em 114,07 metros. 0 a 100, 213,17 metros em 12,57 segundos. E 0 a 201 metros, 12,13 segundos. Ainda estamos pior do que foi daquela vez. Sério mesmo que a relação de marcha não vai fazer nada em aceleração? Ao invés do câmbio 1.6 durante a desse carro, como a gente disse, câmbio 1.0 com o diferencial do 1.6. Tinha que bater 12,56, 12,57. Sério mesmo que a minha relação de marcha não vai fazer nenhuma diferença no 0 a 100? Não é possível, velho. Vou de novo, claro, né? Tem que ver. Meu Deus, pô, velho, não dá pra entender. Na verdade, pra ser bem honesto, me lembrando agora, quando eu fiz esse teste com Corsa Supercharger, com 103 cavalos de roda, mudar o câmbio do 1.0 pro 1.4 não mudou o 0 a 100. Mudou foi a retomada. E vamos novamente. Zero a 100, 12,39. Então olha lá, 0 a 40, 2,70 em 16,26. 0 a 60 em 5,45 segundos em 54,29 metros. 0 a 80 de 8,76 segundos em 119,73 metros. E 0 a 100, 12,39 segundos em 210,9 metros. Tentar uma última. 12,39, baixamos quase 2 décimos. Eu tô lembrando de uma coisa, quando eu fiz o teste com o Corsa de Supercharger, a gente testou o câmbio 1.0 e 1.4 e na aceleração realmente não mudou nada, mudou foram as retomadas.
e eu tenho duas retomadas já registradas. Vou fazer uma última aceleração, tentando tudo que dá, mas meio que é inválido, porque eu não tentei o tudo que dá o outro câmbio. Já volto e faço a frenagem. Na volta eu vou fazer a frenagem. Zero a 100 em 12.44. 201 metros em 12.03. É isso aí. Efetivamente, não mudou em nada a aceleração do carro. Minha relação de marcha mais longa não mudou minha aceleração do carro. Fazer o teste de frenagem, que é importante, porque aí a gente consegue ter uma noção do que a suspensão e o upgrade de freio fizeram. Melhor frenagem com fiachinha: 100 a 0, 54,08, 80 a 0, 34,08, 60 a 0, 19,62, 40 a 0, 9,47. Dito tudo isso, showtime! Um freio mais forte, com um pneu com um grip imitado, piorou em 4 metros o 100 a 0, 58,03. Mesma coisa que a gente viu com um Gol, com um freio melhor. Olha como começa a ficar interessante o negócio. Não é só uma questão de ter um freio bom, tem que ter um pneu bom para poder aproveitar o freio melhor. Você até pode resistir mais ao fading, né, a fadiga de freio, mas em termos de potência de frenagem, nada adianta você colocar um freio da NASA se você não tiver um pneu que case. Tipo, eu não sabia que era desse jeito. Eu achava que alguma coisa sempre ia melhorar. Vou tentar de novo, mais duas vezes, só pra gente garantir que a conclusão é essa mesmo. Mas pra mim, caminha para esse caminho. E vamos lá. O pneu não aguenta mais que isso. 53,34 metros. 70 centímetros a menos do que o original. E agora foi perfeita a frenagem. Perfeita. Tipo, ele foi no limite, no limite, no limite. Ou seja, o pneu é o problema. Mais uma só para garantir. Melhor de três. Volto já. Tô sendo rude, né? Mas só falar para vocês um negócio, ó. 100 a 0, 53,34 metros em 4,04 segundos. 80 a 0, 34,16 metros em 3,27 segundos. 60 a 0, 2,48 segundos em 18,76 metros. 40 a 0, 1,73 segundos em 8,4 metros. No número completo aí. Vamos de novo. Última. Pra nada, que lixo. 100 a 0, 56,56 em 4,13. 80 a 0, 37,3 em 3,36 segundos. 60 a 0, 20,93 metros em 2,52 segundos. E 40 a 0, 9,26 metros em 1,68 segundos. Resumo da história: esqueça um freio no seu carro se o seu pneu é ruim. Comece com um bom pneu. Uma boa abelhinha passando na frente. Retomada, olha só. Por sinal, retomada. De 20 a 70 em segunda marcha. Tá? Eu tinha feito em 7,27 segundos em 89,5 metros. Vou fazer agora de lá pra cá, normal, como eu tinha feito antes. 7,27 pra bater, hein? E pé embaixo.
20 a 70, vamos lá. segundos em 91,07 metros. Era 7,27. Fez 7,38. Tá tudo errado isso aqui. Era pro carro tá uma bala e o carro tá mais lento. Mano, será que é o combustível? Será que é a temperatura mais alta? Será que é Vênus que não tá alinhado com Marte? Já sem ânimo algum, farei a retomada de 40 a 100 por hora em terceira marcha. O tempo que a gente tinha feito era em 12,94, vai dar em 17 agora. Enfim, vamos lá, né? 12,94 é o tempo a bater. Vamos lá, fechar os vidros, porque aparentemente tudo nesse inferno conta. Vamos lá, terceira, 40 a 100. Era 12,94. Viramos 12,79. Um décimo. No último teste era 12,94 de 40 a 100 terceira em 247 metros. Em 242 metros. Um décimo de segundo. Vamos para a conclusão do vídeo. Senhoras e senhores! Que merda, hein? Assim, eu não sei nem o que falar para vocês. Eu não sei se é o dia que tá mais quente, eu não sei se o combustível é pior que eu coloquei no carro. Eu não consigo listar para vocês a quantidade de coisa que deu um nó na minha cabeça nesse momento, porque... Segundo a lógica, o freio para mim é bem óbvio. Freio mais potente com um pneu ruim, o ruim eu não vou dizer ruim, mas um pneu que não é de alta performance, ele de fato ele vai querer travar e de fato o pneu vai travar porque o coeficiente de atrito não é ali suficiente junto com a carcaça do pneu, estrutura. Então nessa parte, beleza. Agora, por que diabos? Todo o teste de desempenho, inclusive as retomadas, foram nulas. Com esse câmbio encurtado é uma coisa que eu não consigo... Simplesmente não tem lógica. Toda a parte teórica de cálculos, de torque e tudo mais, tudo isso deveria trazer um resultado para o carro. A gente gastou uma nota de câmbio, né, para trocar, tipo, pegar os dois câmbios, sem contar o câmbio que eu comprei, para revisar, fazer as trocas que eu queria, não sei o que e tal. Por sinal, né, só troca de coroa e pinhão entre os câmbios, saiu R$3.300. Tem dois câmbios iguais, né, que custou isso tudo. Então foi um gasto enorme e não faz sentido na minha cabeça. Não faz sentido ele não ter dado resultado aqui. Então, este vídeo é um dos poucos vídeos do Alto RPM que o resultado, para mim, ele é inconclusivo. Não consigo entender. Preciso estudar mais, preciso conversar com especialistas. De qualquer forma, pessoal, não se esqueçam, tudo que a gente faz aqui, todo esse material, inclusive quando a gente quebra a cara, só acontece com o apoio da PneuFrio.com, RS Airfilter e Loja do Mecânico. Como vocês deixarem um joinha de vocês, por favor, deixem um joinha, porque foi sofrido chegar nesse resultado, a gente merece. vocês podem clicar em expandir ali, vocês vão ver o link direto de cada uma das empresas, Loja do Mecânico, PneuFrio.com, RS Airfilter e os cupons de desconto feitos especialmente para vocês que acompanham o TRPM. É isso aí, a gente se encontra numa próxima, tudo de bom para vocês, um forte abraço, valeu e até já. Eu tô frustrado, eu vou desestressar. Que foi isso? Mano, eu acho que eu estressei.